E cerca de 40 escolas primárias e secundárias a nível nacional decidiram não publicar as notas do segundo semestre, reagindo a essa forma de protesto, a esta nova forma de protesto, para que o Ministério da Educação resolva as pendências dos docentes. O Diretor Nacional do Ensino garantiu à TCV que a maioria dos professores já lançaram as notas no sistema, apelou à serenidade dos docentes, garantindo que o Ministério da Educação está a trabalhar para responder às exigências da classe docente. O Diretor Nacional do Ensino garantiu ainda que, conforme o acordo com os sindicatos, o processo administrativo está sendo publicado no boletim oficial. A única questão pendente tem a ver com a questão salarial, que está sendo tratada conforme também já é a posição do Ministério para, no âmbito da revisão do Estatuto da Carreira do Pessoal Docente, ser resolvida. E isto temos um prazo estabelecido até a junho, pelo que nós não alimentamos nenhuma situação de extremismo, de fundamentalismos acerca do congelamento de notas, que de resto os próprios sindicatos já afirmaram que é desprovido de qualquer base legal, pelo que nós apelamos aos professores que tenham atenção, que o Ministério tem defendido os seus interesses, mas acima de tudo nós temos também que defender o lado mais fraco, que são os alunos, e por isso temos que garantir que haja aulas e que os alunos tenham direito à sua avaliação. Adiantou também que os próprios sindicatos já avaliaram, alertando para a ilegalidade do congelamento de notas, que prejudica a parte mais fraca, que neste caso são os alunos. Conforme também já é a posição do Ministério para, no âmbito da revisão do Estatuto da Carreira do Pessoal Docente, ser resolvida, e isto temos um prazo estabelecido até a junho. Pelo que nós não alimentamos nenhuma situação de extremismo, de fundamentalismos acerca do congelamento de notas, que de resto os próprios sindicatos já afirmaram que é desprovido de qualquer base legal, pelo que nós apelamos aos professores que tenham atenção, que o Ministério tem defendido os seus interesses, mas acima de tudo nós temos também que defender o lado mais fraco, que são os alunos, e por isso temos que garantir que haja aulas e que os alunos tenham direito à sua avaliação. De resto, os próprios sindicatos já avaliaram esta situação, alertando para a ilegalidade do congelamento de notas, que prejudica a parte mais fraca. E nós não queremos de forma alguma que os alunos saiam prejudicados. Obviamente, as pessoas que optarem pelo congelamento das notas ou por faltarem às aulas, que é uma pequena maioria, devem saber que, se abdicarem do trabalho, da mesma forma devem também abdicar do respectivo salário, no caso. Isto não é ameaça de forma alguma. Nós queremos que os professores estejam a reivindiquem, sim, é um direito que lhes assiste, mas devem também respeitar o direito dos alunos, que o Ministério tem por obrigação de defender. Nós apelamos à serenidade, os próprios sindicatos já trataram dessa questão, apelando aos professores que tenham calma nesse tipo de situação, porque é ilegal. Os sindicatos já têm um parecer relacionado com esse tipo de lutas e claramente estão a advertir os professores para que assim não aconteça. Contudo, um grupo ainda de professores insistem nesse tipo de lutas, e obviamente as pessoas que faltarem deverão saber que isto também está, advém daquilo que é a lei, não podem faltar e depois querer receber o respectivo salário. Neste universo é uma pequena franja de professores que optou por esse braço de ferro, pois a maioria dos professores já colocou as notas no sistema. O diretor reafirmou que respeita-se essa forma de luta, apesar de não concordar. Esta quinta-feira, dia 28, é o último dia de todos os professores colocarem as notas para, no dia seguinte, serem apresentadas as pautas.
É nessa altura que poder-se-á ter uma ideia do impacto real. As informações das delegações dizem que há um número bastante reduzido de professores que optaram por essa forma de luta, ou seja, não publicar as notas no sistema, garantiu o diretor nacional do ensino.